amor. Un poema, dices, en que el amor se exprese todo resumido en palabras. Pero, ¿qué queda en las palabras de aquello que se vivió? Un polvo de sílabas, el ritmo pobre de la gramática, rimas sin nexo. Epigrama. Epigrama teológico. Concordo com Delmore Schwartz. Uma mulher nua é uma prova da existência de Deus. Podia dizer, uma prova suficiente, apenas o indispensável para que a dúvida se dissipe e o grande cenário do paraíso se abra em ecrã gigante e som estereofónico. Sim, os anjos cantam por cima disto. Epigrama teológico. Concordo com Delmore Schwartz. Uma mulher desnuda é uma prova da existência de Deus. Poderia dizer, uma prova suficiente. Solo lo indispensable para que la duda se disipe y el gran escenario del paraíso se abra en pantalla gigante y sonido estereofónico. Sí, los ángeles cantan además de esto.